Fala, pessoal do YouTube. Pode parecer ridículo o que eu vou falar, mas mesmo num ambiente que chove, como isso daqui, como está chovendo na selva amazônica, é capaz de uma pessoa morrer de sede em menos de 3 dias. Mas por quê? É isso que eu vou explicar agora e também como evitar que isso aconteça. Eu estou aqui no 1º Batalhão de Infantaria de Selva em Manaus e a gente vai aprender muito com eles. Num ambiente extremamente quente como floresta amazônica, é muito importante que você beba água, que você reponha, que você se hidrate. Eu estou aqui com o Tenente Aron. Tenente, quanto tempo uma pessoa consegue sobreviver aqui sem beber água? Mais ou menos, eu sei que é um cálculo médio. Sem água é um cálculo médio, mas é mais preciso. São 3 a 4 dias aí que a pessoa consegue sobreviver sem água. Um turista perdido, então, em 3 a 4 dias ele morre. Agora, ele não pode simplesmente pegar qualquer água e beber, porque isso vai piorar a situação. Ele não pode pegar qualquer água, porque às vezes essa água pode ter um coliforme fecal, uma impureza, e aí vai fazer o processo inverso, né? Ele vai ter uma diarreia, uma vai desidratar. E vai desidratar em vez de estar hidratando. Então aqui, Então aqui o tenente vai explicar pra gente 3 coisas básicas: captação de água, como se recolher a água, filtragem e purificação. Filtragem e purificação são 2 coisas diferentes, né? São 2 coisas diferentes. Vamos começar pela captação? Então, captação de água. Existe ali o processo que as pessoas pensam que é o simples, que é simplesmente colocar um caneco e esperar a água cair. Porém, esse processo ele é muito demorado. Então, o que, que a gente faz? E essa água que cai da chuva, está chovendo bastante, aliás, aqui chove muito, você não pode beber ela direto porque ela está batendo nas folhas, né? Não, então, a água que vem direto, direto da chuva, você pode, mas a que bateu beber na folha... A que bateu na folha, depende. Tudo depende, né? Depende do local que a gente está. Então, se a gente estiver no meio da Amazônia aqui, não tem problema. Pode beber essa água que bate na planta também. Entendi. Agora, se já estiver num lugar, por exemplo, uma floresta dentro de uma cidade, por exemplo... Mais poluída aí já não. Já é mais poluído, já não é mais muito caso, entendeu? Aí já tem que purificar. Então, para melhorar essa captação de água da chuva... Para melhorar a captação, o que, que a gente faz? A gente amplia a área de retenção de água e canaliza ela para um ponto só. Então aqui um exemplo que a gente tem é um poncho, que é um material impermeável. Pode ser feito também com fleece ou outro tipo de material impermeável, que a gente bota, né, estende ele e deixa ele frouxo, porque quando a água cai, ela vai se localizar toda num ponto só. E aí depois desse ponto aqui, coloca-se um recipiente embaixo. Abre. Aí é só fazer um buraco aqui na ponta e escoar. Isso com essa água. E aí dá pra ver que só com essa chuva de agora aí, cerca de 15 minutos de chuva, já tem uma quantidade aí. Já juntou um copo d'água. Já juntou um copo d'água aí, que pode ser a diferença entre a vida e a morte de uma pessoa em sobrevivência. Esse método aqui com pano permeável. O princípio dele é o mesmo de um pano impermeável. Qual que é a diferença? É mais importante ainda a pessoa deixar ele mais frouxo. Porque se deixar ele totalmente plano, a água vai bater, vai infiltrar no pano e vai cair como um todo, né, do outro lado. Aqui não, se você deixa a parte mais frouxa aqui, ela vai canalizar também, porque a resistência que ela encontra da gravidade é menor do que o pano. Né? Então ela vai descer toda aqui para a ponta e aqui, nesse ponto aqui, ela vai pingar. E aí é só colocar o recipiente embaixo. Aí nesse daqui, diferente do material impermeável, é interessante que quando se monte a estrutura, já coloque o recipiente embaixo. Porque a chuva não vai esperar para cair. Então ela, esse daqui a gente consegue vir depois e furar. Esse daqui não. Esse daqui ele já vai passar direto. O princípio é o mesmo. Quais são os outros métodos para a gente fazer essa captação de água? Bom, outros métodos. Ainda sobre captar água de chuva ou de orvalho, a gente tem também, pode canalizar através de um cano improvisado. Então aqui... Deixa eu ver aqui. Aqui a gente fez com o bambu. Então a gente cortou o bambu na metade e fez um cano improvisado. Vai colocar um recipiente aqui embaixo e esperar a água que escorre da árvore descer pelo bambu e cair nesse recipiente. Outras formas de descaptar água. Então aqui na Amazônia a gente pode captar água corrente. Claro. Então água de rio, de garapé. Mas vai ter que tratar. São 2 processos, filtragem e purificação. As pessoas costumam achar que é a mesma coisa, mas não é, né? Não é a mesma coisa. Vamos mostrar ali? Vou mostrar. Qual a diferença básica entre filtragem e purificação? A filtragem, ela serve para tirar as partículas sólidas maiores que estão na água. Então é uma pedra, um galho, até mesmo um animal, um girino, alguma coisa que esteja naquela água ali que é mais sólido, né?
E a purificação, só que essa água, ela é filtrada, só que as impurezas dela continuam. Claro. Micro-organismos que estão ali continuam. Uhum. A purificação é a etapa que vem depois, que é a que a gente vai limpar essa água para consumo, para a pessoa poder consumir. Matar realmente essas bactérias, protozoários, etc. Tudo que tiver. Vamos ainda na filtragem. Isso aqui é um corte, obviamente, num filtro improvisado. Isso aqui estaria fechado. Vocês montaram como? Qual é a primeira camada que você coloca lá embaixo? Então aqui, esse filtro ele é feito com 4 camadas. Uhum. Então aqui é onde vai entrar a água. Aqui. Então faz-se um buraco aqui. Uhum. E desse lado aqui é onde vai sair a água. Então também tem um buraco menor uhum. ali na ponta. E aí a gente vai começar a colocar os materiais. Como uhum. que funciona? Primeiro a gente coloca a areia, que é um material menor. Então coloca a areia para ela ficar mais uhum. próximo do final do okay. filtro. A areia é o último filtro. É o último filtro. Uhum. Aí depois disso, a gente vai colocar carvão, se tiver. Uhum. Né? Coloca esse carvão. Depois do carvão, coloca esse cascalho, que é a uhum. pedra que a gente acha no leito do rio. Uhum. E depois a gente pode colocar uma pedra maior, então outro uhum. tipo de material que seja sólido, maior. Uhum. Porque a água, quando ela for passar aqui, como você falou, esse corte aqui ele é feito só para instrução. Claro, ele não existe. Fechado. É. Quando se coloca a água aqui, todas essas camadas vão servir para conter as impurezas da água. Então ele é um filtro uhum. que ele tem uma certa eficiência. Então, uhum. uma situação de sobrevivência, a pessoa ela consegue, garante uma certa eficiência com esse filtro aqui. Uhum. É muito engraçado a gente falar que uma pessoa pode morrer de sede numa floresta amazônica porque chove, como vocês estão vendo, muito. E a floresta é úmida o tempo todo. Mas realmente você pode, porque se a pessoa não beber água, ela vai morrer em 3 dias. Se ela beber e não tratar, ela vai ter uma diarreia, uma disenteria e vai acabar se desidratando até mais rápido. Mais rápido do que... Então é importante você ter esse conhecimento. Agora vamos passar para os métodos de purificação. Ah, esse aqui é um outro filtro ainda. Outro filtro. Esse daqui é um filtro feito só com areia. Uhum. Então, caso a pessoa tenha dificuldade em achar as pedras e o carvão, uhum. ele pode fazer só com areia. Então, pega a areia do leito do rio, próximo ao leito do rio, uma garrafa ou outro recipiente qualquer, e corta esse recipiente ao meio e faz um furo na ponta. Perfeito. Aqui na ponta tem um furo. Uhum. Dá pra ver até que tá pingando. Adiciona-se a areia aqui dentro uhum. e a partir daí é só colocar água por cima. Entendi. Então, obviamente, ele não é tão eficiente quanto outro filtro. Claro, porém, mas já vai ajudar. Ele já vai ajudar. É, esse tipo de filtro ele vai tirar barro, pedrinhas, insetos, coisas, galinhos, coisas aí. Maiores, né? Agora, quais são os métodos de purificação que você sugere que uma pessoa traga aqui para, se ela se perder, ela ter como se virar? O método que talvez seja o melhor para a pessoa conduzir uhum. é o clorim. Então tá. O clorim, ele é uma pastilha de cloro. É uma pastilha de cloro que você adiciona ele na água uhum. e cerca de 10 minutos ali a água já está pronta para consumo. Uhum. Então ele é bastante rápido, né? Ele é muito eficiente, uhum. não pesa nada, não ocupa muito espaço. Então se for para orientar alguém a conduzir para uma situação de acampamento, uhum. o clorim talvez seja a melhor opção. Uhum. Mas existem outras formas também. Então aqui a gente tem o iodo e a água sanitária. Uhum. Então, o iodo são de 8 a 10 gotas para uhum. cada litro, mais ou menos, e dura cerca de meia hora até ela estar pronta para consumo. Então, você pinga 8 a 10 gotas num litro isso, de água e espera meia hora. Isso. Entendi. Já a água sanitária, não. É uma gota para cada litro. Espera. E tem que espera também cerca ali de meia hora. Entendi. A água sanitária é essa água que vocês compram aí no supermercado para limpeza. É claro que você não vai comprar uma com cheiro e tal, mas é essa água. Ou aqueles tubinhos que você compra para lavar vegetais, sim. enfim. Ele é até mais prático, porque ele já vem num tubinho, você pinga uma gota num litro d'água, o gosto não fica dos melhores, mas você espera meia hora e pode tomar uma água segura ali, né? E faz uma diferença, é rapaz. Né? A água exatamente. Está limpa, né? Você pode purificar direto sem filtrar? Você pode purificar direto sem filtrar, porém, as partículas sólidas que estão ali, às vezes essa partícula ela pode te fazer mal. Entendi. Então, no meu caso, às vezes a pessoa comeu um girinto. Entendi. Ou comeu uma folha. Uhum. Né? Claro então, que num caso extremo, você pode usar uma peça de roupa para pelo menos tirar o grosso. Pode se filtrar também com uma peça de roupa, mas aí já é mais... menos eficaz, né? Uhum. É um método um pouco mais complicado de se usar, mas pode se usar também. Entendi. Pega-se uma camisa, uma meia, uhum. e coloca a água ali dentro e vai passar só água com algumas impurezas. Só que vai depender do tipo de tecido, se o,
se os fios são muito próximos ou não. Uhum. Mas já vai dar uma força vai, ali. Já vai ajudar. Pelo menos um girino vai tirar. Pelo menos um girino vai tirar. Eu não gostei da ideia do girino, mas tudo bem. Mas isso acontece. Tenente, muito obrigado. Tá certo. Show de bola. Agora vamos tentar colocar essa teoria na prática. O que, que você vai fazer exatamente? Explica pro pessoal de casa. Então aqui a gente tá com uma garrafa PET vazia, a gente vai cortar ela como se fosse um funil, um pouco mais acima, vamos inverter, fazer um furo na tampa e preencher a areia retirada do fundo do igarapé, de forma que quando a gente coloca vai estar filtrando. Vai fazer ela. Uma primeira filtragem. Você vai usar o carvão também não? Isso, a ideia é a gente colocar o carvão na superfície da areia ali, pra melhorar essa nossa filtragem. Beleza, vamos lá. Corta, tá com o facão aí? A areia que a gente coletou lá no fundo do rio. O que a gente vai fazer agora é o seguinte, a gente vai pôr um pouco de carvão para ajudar na purificação. Ela não vai estar purificada ainda, a gente está só trabalhando na filtragem, mas o carvão sempre ajuda um pouco. Vou colocar mais um pouquinho de areia por cima. Deixa eu ver assim um pouco. Tá indo bem, ó. Bem mais limpa do que quando entrou. Já está filtrado aqui, ó. Deixa eu só mostrar aqui. Uma cara bem melhor aqui. Melhor do que estava, né? Agora vamos colocar ali para ferver. Agora é só esperar o tempo da fervura. O que vai parecer um tempo eterno com a sede que eu estou aí. Depois tem que esperar esfriar. Esse é o trabalho que tem que se ter para beber uma água segura, né? Se não, o cara bebe uma água ruim, vai ter uma disenteria, uma diarreia. Aí, tomando água. Vai desidratar? Vai desidratar e vai complicar ainda mais o problema que ele estava com, que era a sede de antes. Ou seja, de jeito nenhum, né? Não, nem pensar. Agora é só deixar esfriar aqui. Boa, já deu uma esfriada. Tá morno. Mas aqui na Amazônia a temperatura média é morno, né? Pode beber, gente. Vou te falar, tem gosto de água. E com a sede que eu tô, água tem um gosto bom pra dedéu. Bom, caso você não tenha uma caneca nem uma garrafa para improvisar essa filtragem, tem um outro jeito de você conseguir água sem nada aqui na Amazônia. Sem nada não, vai precisar pelo menos de um facão. Como eu tava falando, pessoal, se você não tem nenhuma maneira de filtrar ou purificar, tem uma solução. Isso é um cipó d'água, né, Trindade? Cipó, cipó d'água. E aqui você encontra a água já adequada, pronta para ser consumida. Então vamos cortar. Tem que cortar em cima e embaixo? É, em cima e embaixo. Corta primeiro embaixo ou primeiro em cima? Tem pessoas que usam a técnica que corta primeiro embaixo. Só que não são técnicas propriamente dita, fixa, né? É. Que corta primeiro em cima, depende de cada um. Eu acho melhor cortar em cima, porque daí quando cortar embaixo já vai começar a descer. Isso. Corta ali em cima. Corta. Quanto mais alto, mais água. Corta. Boa. Aqui. Vamos cortar embaixo. Cortar embaixo aqui. E já vamos beber na sequência. Isso. E já vai começar a vazar. Essa água é pronta para ser consumida. Muito boa, quase uma água de coco. Né? Toma um pouquinho aí. Tem que ter paciência, vem gota a gota, mas quando você tá com sede, rapaz, cada gota dessa é um tesouro, né? Água bem limpinha, purificada. É. Conforme for o tamanho da espessura do cipó, tem a quantidade de água. Quanto mais grosso, mais água. Bem. Tem mais um ali? O soldado Júnior achou mais um aqui, ó. Obrigado, Júnior. Já tá. Esse aqui já tá no. Já tá pingando aqui, ó. Aí. Vai cair. Muito bom. Né? Você. Rapaz. Agora, tem que achar o cipó certo. Se achar o cipó errado, pode ser venenoso, né? Com certeza. Qual que é a característica? Como você sabe que é o cipó certo? Mostra aqui pra nossa câmera. Olha, quando você corta ele, ele tem dois diâmetros de cor. Ah, uma entendi. Branca e a espessura mais ao meio é meio avermelhada. Entendi. O centro dele é avermelhado. Isso. E a casca, ela é... Parece uma casca de árvore isso. mesmo. E é farelenta.
Você chega, a casca dela não é fixa do cipó, nem os outros cipó normal. Esse aqui é normal. Entendi. Entendi. Diferenciado aí. Então, prestar atenção, cipó d'água, ele tem uma casca que parece uma casca de árvore, bem farelenta, e dentro duas cores. O centro dele é avermelhado. E dá pra ver também que é bem... parece uma esponja. A espessura dentro tem onde se circula a água. É, e a textura dele parece uma esponja aqui. Olha que beleza, ó. Água vertendo aqui, água pura. Tem até um quezinho de água de coco, um gostinho de água de coco, né? É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa aula aqui com o Trindade, com o primeiro bis de Manaus. E se gostaram, dê um like, inscreva-se no canal e, principalmente, compartilhe o vídeo. Valeu, pessoal. Fui, Trindade. Obrigado, irmão. Valeu. Tamo junto. É o seu sede. Quase isso.